E ó, ela morreu o trailer aqui, que isso? É, morreu? Então, deu uma travada aqui no... Ah, do Xbox? Aqui. É. Ah, porra, não me assusta, filho da puta. É a Twitch que tá com problema, então. Os caras, eu cheio de problema na live, os caras, a live travou aqui. Aí o outro, é verdade, tá tela preta. Já gelei meu cu, né? Não passava nem Wi-Fi, tá? Heitor, não fico vendo a sua live, não, tá? Como é que fica? Você é ghost? Sou. É que eu tenho que ficar na mina, sou ao mesmo tempo, tá ligado? O cara virou japonês, sou.